Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean e hoje estou aqui para trazer para vocês uma dica pro seu PlayStation 5. É isso aí, pessoal. E a dica de hoje é para você que acabou de comprar o Play 5, aí tá difícil, não tem muito lugar. Então se você deu a sorte, conseguiu comprar o Play 5, a primeira coisa que você vai ter que fazer, se você ainda não tiver uma conta, é criar uma conta. E é isso que eu vou te ensinar aqui hoje. Então é isso aí, vocês estão vendo aqui, eu já tô na interface do PlayStation 5. Você ligou ele, a primeira coisa que vai aparecer para você vai ser isso aí, ó. E tá lá escrito, né, em bom português, pressione o botão PS no seu controle. Você vai apertar lá o botão do PlayStation, que é o símbolozinho do PlayStation, tá? Ele tá entre os seus dois analógicos, só aperta ele e daí ele vai vir aqui para essas opções, tá? Aqui tá a conta que a gente já tem criada aqui nesse PlayStation 5, mas se você não tiver nenhuma, ele vai estar só essa opção aqui chamada adicionar usuário. E aqui, óbvio, que você vai clicar para começar a criar a sua conta. E aí você tem essa opção aqui no lado direito, que é para jogar como convidado, tá? Isso aqui é, por exemplo, você já tem sua conta, tá jogando lá normal, e daí vê um amigo seu na sua casa e você não quer perder tempo pra criar uma conta pra ele ou logar na conta dele. Você, quando ele tiver com o controle lá, o segundo controle, ele entra nessa opção aqui, ou iniciar sessão, ou jogo rápido, pra ele conseguir jogar com você aí sem muito problema, beleza? Então é isso aí, mas o que interessa hoje pra gente é isso aqui. Vamos começar. Você clica aqui, bonitinho, vai ter que ler tudo isso aí, né? Todos aqueles acordos que a gente sempre tem aqui, o acordo de licença, todas aquelas coisas que a gente sabe, né? Mas você dá o concordo aqui bonito e você vem pra frente confirmar. Aí o que acontece é isso ali, iniciar a sessão manualmente, que se você já tiver uma conta, você pode clicar aqui, tá? Você vai aqui, bota o seu e-mail aqui em cima, senha aqui embaixo, padrão, né? Você pode também iniciar uma sessão com um código QR, né? Um QR Code, tá ali escrito, ó, para digitar o seu aplicativo da câmera, você precisa baixar o aplicativo no PlayStation App e tal, mas isso aqui é mais pra frente, tá? É um negócio assim que depois que você já tiver a conta, mas hoje que interessa pra gente é isso aqui, ó, ainda não tem uma conta? Crie uma conta. Então vamos entrar aqui, vamos criar uma conta, você clica, bonitinho, beleza? Bota aqui sua data de nascimento, vamos inventar aqui uma pessoa que nasceu no dia 30 de fevereiro, cara, um cara diferente assim, né, cara? O cara quase que não faz aniversário. Vamos botar que ele nasceu em... Vamos ver qual mais longe dá pra gente chegar aqui. Meu Deus do céu, 1900, o cara tem 122 anos, é isso aí? Então tá, eu tenho 122 anos. É isso aí que a gente vai fazer. Lê ali, ó, informações da sua conta, tal, beleza. Seguinte, pode dar uma lida na tela que você quiser. País ou região, bota aí onde você mora. Se você mora fora do Brasil, bota o país que você mora. Se você mora no Brasil, bota Brasil. E aqui o idioma que você quiser, né? Então, o idioma que você colocar aqui, quando a gente clicar aqui... Ah, tá, é porque tá no Brasil, só tem português. Maravilha. Mas se você botar em outros países aqui, ele vai te dar as outras opções, tá? Mas a gente tá no Brasil, é em português. Se você quiser mudar, eu acho que dá pra mudar depois também, tá, galera? Aqui não tá dando, não sei porquê, mas eu acho que depois que você criar a conta, você pode mudar. Que tem gente que gosta de... Sei lá, você tá aprendendo inglês, você quer botar o negócio em inglês pra você aprender melhor, né? Então, vai estar aqui padrão, mas isso aqui não precisa se importar muito. Vamos dar o seguinte aqui já. E aí, aqui agora, você precisa botar um e-mail válido aí, tá? Pra você criar a sua conta. Então, pode botar aqui o seu e-mail, tá? Vamos botar aqui... Vamos fingir, vamos criar um e-mail fingido aqui, tá? Velho... 100, que é 122, né? Que é 122 anos que ele tem. Arroba... Yahoo, que é e-mail velho, né? Yahoo é e-mail... velho. Então, yahoo.com. Show. Então tá ali, .com. É isso aí, velho@yahoo.com. Aí você vai aqui, cria a senha. Vamos criar a senha aqui também, com a idade dele. 122 aninhos. Então você cria aqui a senha. Você pode ver que ali embaixo, ó, ele te dá a intensidade da senha. Então ele mostra se a sua senha é boa, se a sua senha é ruim, o que que ele dá. Ele também ali, ó, diz ali, ó, deve conter pelo menos 8 caracteres, pelo menos dois seguintes tipos de caracteres: letra, número ou símbolo, tá? Então precisa ter dois desses. Não deve conter letras em números usados 3 ou mais vezes consecutivas, por exemplo, Big Brother Brasil ou 222, e não deve ser a mesma senha que você usa para outro serviço. Beleza, show de bola. Esse último aí, né, é só uma dica, porque não tem como eles confirmarem, mas beleza, deu certo. Então a gente bota aqui de novo, 122 aninhos. Show de bola, inserimos a conta, dá o seguinte... E aqui você vai colocar o seu nome, o seu sobrenome, tá? Vai colocando aqui as coisas que você tem. O nome dele vai ser Antenor, né? Antenor é um bom nome para pessoas mais antigas. Antenor. É isso aí. Antenor. Fio. É isso aí. Antenor fio. Aqui você pode escolher as opções, né? Receber aquelas propagandas da Sony, né? Essas coisas. Informações, ofertas. Pode ligar ou desligar, tá? Desligado fica assim, tá vendo? Apagadinho. Então deixa aí, tá? Desliga ou liga se você quiser. Dá o seguinte. Agora que você bota o seu CEP e o seu estado. Vamos botar um CEP aqui falso. 89765-234. É isso aí. E o estado que você mora, ele mora no Acre. É isso aí, porque ele é muito velho. Então a gente dá o seguinte. E aí aqui você já tá praticamente com a conta pronta, tá? A gente escolhe aqui o nosso avatar. Vamos ver aqui, já que ele é velhinho. Vamos ver, tem algum velho. Tem o Joel aqui, né? Que é velhinho. Tem o Kratos também, que é bem velho, né? Da era da mitologia. Mas vamos ver se tem algum velhinho aqui da hora pra botar na cara dele. Cadê os velhos? Os velhos não estão representados aqui. Pô, PlayStation, que falta de representação, hein? Que coisa horrível. Mas tá aqui, velhinho perfeito. Olha aí, a cara. É o seu antenor. É ele. É o seu antenor. Tá aí. Vamos dar o seguinte. Aqui você pode escolher o seu ID online, que é tipo, como você vai ser conhecido, né? Aí nas redes. Então você bota o que você quiser. Ele vai ser o Véio 122. É isso aí. E aqui tem as sugestões, né? Freio adoçante, que coisa. Ônibus espate, um monte de maluquice. Mas beleza, a gente vai aqui pro seguinte de novo. E ajustar configurações de privacidade, aqui você pode escolher, né? Aí ele tem aqui algumas opções padrões já pra você, né? Sociável e receptível, jogador de equipe, ênfase em amizades, introspectivo e concentrado. O seu antenor vai ser sociável e receptível, porque ele é velhinho. Então é isso aí, se você quiser também você pode voltar ali, ó. Tem como personalizar as configurações, tá? Entrar aqui pra mostrar pra vocês, ó. E daí você vai lendo aqui e vai escolhendo o que você colocar, tá? Então, por exemplo, aqui, vou dar só um exemplo aqui, ó. Suas informações, quem pode ver seus amigos, tá? Se você tem amigos na sua conta lá adicionado, quem pode entrar na sua conta e ver seus amigos? É que você escolhe, ó. Qualquer pessoa, só amigos de amigos, somente amigos ou ninguém, tá? Então você pode fazer isso pra todas as opções aqui. Você vai escolhendo ali e deixando com a privacidade que você quiser, tá, galera? Então eu vou deixar aqui no social e receptivo, tá? Mas você coloca aí baseado no que se enquadrar mais com você, né? Então vamos lá, beleza, a gente aplica, a gente confirma e continua. Isso aqui é recomendação, anúncio, tal, personalizado. Pode deixar ligado isso aqui também. Confirma e continua. Show de bola, aqui tem mais coisas pra gente ler, né? Mais contratos. Dá o concordo, confirma. E agora é só esperar. Provavelmente aqui vai dar erro. Ó, ele pediu pra verificar o meu endereço de e-mail, tá? E aqui é a parte que a gente vai parar, mas olha ali, ó. Ele vai enviar um e-mail pra você, tá? Lá no seu e-mail que você colocar, coloca o e-mail de verdade, tá? Não faz igual eu aqui, criei o e-mail do velho 122. Aí você vai lá no seu e-mail e vai ter um link lá pra você clicar e confirmar o e-mail, tá? Quando você tiver verificado, clica ali, já verificado. Eu não vou verificar aqui porque não dá por causa da conta, então fazer isso mais tarde. Enquanto seu endereço de e-mail não for verificado, você não poderá comprar na PlayStation Store nem usar recursos online, tá vendo? Então é muito importante você verificar o seu e-mail. Então beleza, a gente continua sem problemas e aí... Tcharam! Estamos aqui já no meu PlayStation, tá vendo ali a minha conta do velhinho? Ali a carinha dele aqui do seu antenor. Seu antenor, Phil, está aqui criada a conta dele, tá aí. Tem aqui o Astro Playroom, tem tudo aqui que você quiser usar. Os jogos que você tiver aí, você só coloca no seu Play, eles já vão instalar, bonitinho pra você poder jogar. E tá aí, tá aqui, você já está com acesso ao seu PlayStation 5. Então é isso aí, galera. Essa foi a dica aqui de hoje, como criar uma conta aqui no PlayStation 5. Então, se você gostou, deixa aí nos comentários a sua sugestão para outras dicas e também não esquece de deixar aquele joinha maroto para ajudar aqui na divulgação. Não esquece também de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Um abraço para todo mundo e também PlayStation.